problemas com o Cutie Max? Não! Quer dizer... Sim! Quer dizer... Bom, eu recebi a minha, mas as minhas amigas não receberam. E agora tem todo tipo de problema. Me parece que as Cutie Marks e os problemas são duas peças do mesmo quebra-cabeça. Acho que sim. Afinal, se eu tivesse o flanco sem marcas de novo, não seria um problema. Seu desejo é uma morte.